Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube, de deixar um like neste vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Bom, vamos à resolução dessa questão que diz o seguinte: a decomposição do carbonato de cálcio é descrita pela reação carbonato de cálcio, CaCO3, formando óxido de cálcio e CO2. Calcule o rendimento de uma reação com 5 kg de carbonato de cálcio puro e obtiveram 1,76 kg de dióxido de carbono, né? Aí temos como dados o carbonato de cálcio, temos a massa atômica dele aqui e a do dióxido de carbono também. Bom, vamos fazer essa questão da seguinte maneira. Primeiro, eu vou copiar aqui a nossa equação química. Eu tenho o CaCO3, que vai ser decomposto. Esse aqui é um sal, né? E aí ele vai sofrer uma decomposição, formando um óxido ácido aqui, né? O CaO. E também um óxido básico. Temos aqui o CO2. Ah, não, desculpa, eu falei o contrário, né? O óxido básico, que é o CaO, isso aqui é um óxido básico. E aqui eu tenho meu óxido ácido, né? Óxidos básicos, eles são formados por metais ligados ao oxigênio, e óxidos ácidos são ametais ligados ao oxigênio, e também alguns metais com NOX maior do que 5, tá bom? São exceções. Bom, relembramos aqui um pouquinho de conhecimento de óxidos, né? Lá na química inorgânica. Vamos lá, mas você não precisava saber disso, não. Tem a equação química aqui, a gente sabe que a gente tem reagentes aqui do. O único reagente que a gente tem é o carbonato, né, de cálcio, e nós temos os nossos produtos. Só que dentre os produtos, eu só preciso saber do CO2, porque a questão ela está focando nele, ó. Ela fala a massa do CO2 que foi produzida, tá? A gente vai ignorar o CaO, beleza? Não se preocupe com ele, não. E aí você vai fazer o seguinte: qual que é a massa que eu tenho para cada mol de CaCO3? É uma massa, ó, de 100. Na verdade, esse 100 U é a massa para uma molécula. A gente chama isso aqui de massa molecular. A massa molar tem o mesmo valor numérico, só que a unidade de medida é o grama por mol. Então, eu tenho 100 gramas de carbonato de cálcio para cada mol dele. Como essa equação ela é balanceada tendo um mol do nosso reagente para um mol de cada produto, então a própria massa molar eu posso colocar aqui embaixo, falando que eu tenho 100 gramas de carbonato de cálcio, tenho 100 gramas de CaCO3, e com essas 100 gramas eu vou produzir quanto de CO2? Essa massa que a gente tem aqui. Claro que não em U, né? Tem que ser a massa em gramas por mol. Então são 44 gramas para cada mol. Então eu vou colocar aqui que eu tenho 44 gramas de CO2 em um mol dele, e isso é produzido a partir de 100 gramas de CaCO3. A questão, ela passou para a gente a seguinte informação, que vão ser produzidos 1,76 kg de CO2. Isso aqui, ó, 1,76 kg, vão dar quantos gramas? Vamos multiplicar esse valor aqui por 1.000 para a gente descobrir a quantidade de gramas que a gente vai ter, beleza? Só multiplicar isso aqui por 1.000, a gente vai ter 1.760 gramas. A vírgula da três casas aqui para o lado direito. Aí eu vou ter 1.760 gramas de CO2 que vão ser produzidos. A partir de que massa em gramas de carbonato de cálcio? Qual que é a massa que eu tenho que utilizar? Vou fazer uma regra de três para descobrir essa massa. 1.760 vai multiplicar por 100 e x por 44. Aí vai dar aqui 44 vezes x. E 1.760 vezes 100 vai dar, vou colocar 1.760 aqui e acrescentar dois zeros, né? Um, dois, que é do 100. Vai ficar 1.000, 10.000, 100.000, né? 100, 100.000, isso aqui é 100.000 mesmo? 1.000, 10.000, 100.000. 1.000, 10.000, 100.000, tá certo. Então a gente vai ter aqui 176.000, o professor está travando aqui. E o 44 que está multiplicando pelo x, ele vai passar dividindo por esses 176 mil que a gente tem ali. Dividindo por 44, vai dar 4 mil esse valor. X é igual a 176 mil
dividido por 44. X vai ser igual a 4.000, tá? E 4.000 é a massa em gramas de CaCO3, de carbonato de cálcio, que é necessária para produzir aqueles 1.760 gramas de CO2, ok? Só que eu tenho 4.000 gramas de CaCO3? Não, eu tenho 5 quilogramas. E se você multiplicar por 1.000, 5 quilogramas de CaCO3, você vai descobrir o seguinte, ó. Multiplicando isso aqui por 1.000, vai ser igual a 5.000 gramas de CaCO3. Então, eu estou descobrindo o seguinte, que nem todo o carbonato de cálcio reagiu para formar aqueles 1.760 gramas de CO2. Por quê? Para formar 1.760 gramas de CO2, eu só precisava de X gramas de CaCO3. Eu calculei o X e descobri que o X era de 4.000 gramas. Ou seja, eu vou dizer aqui que 5.000 gramas, que é todo o meu CaCO3, todo o meu CaCO3, se reagissem, formaria um rendimento de 100%, vou colocar aqui, ó, 100% de rendimento. Mas apenas 4.000 gramas de carbonato de cálcio, de CaCO3, reagiram. Então, o rendimento formado ele foi menor. Qual que foi esse rendimento menor? É isso que a gente está querendo descobrir fazendo aqui esses cálculos. Eu vou simplificar um pouco cortando aqui 0 com 0, 0 com 0 e 0 com 0. 4 multiplicado por 100 e x vezes 5. X vezes 5 vai dar 5x. 4 multiplicado por 100 vai dar 400. O 5 está multiplicando pelo x, vai passar dividindo e vai deixar o x isolado. X é igual a 400 dividido por 5, x nesse caso. Ó, a gente sabe que 5 vezes 8 vai ser igual a 40. Então, 5 vezes 80 vai dar 400. Então, vai ser 80% de rendimento. A gente descobriu que o rendimento daquela reação que produz os 1.760 gramas de CO2, ele é de 80%. E 20% do carbonato de cálcio não foram decompostos, não sofreram decomposição. Tá? Então, por isso, esse rendimento ficou em 80%. A alternativa correta para essa questão vai ser a letra C, de casa. E nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula, espero que tenham compreendido passo a passo da resolução desta questão. Se gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar um like aqui e de compartilhar o link desta aula em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. A gente vai se ver numa próxima videoaula resolvendo outras questões de química. Um forte abraço e tchau, tchau!